Eu tô botando esse cavalo muito pra você, porque não gosto de um cavalo mais vindo pra você, não, gente, tá? Por quê? E eu pico só com um vidro, aí eu não quero mais cavalo vidro. Mas tudo bem, eu tenho quatro de ninguém, eu tô duvido, eu cavo muito pra você, porque eu pico só com um. Tem um cortinho, né? Para o retrato, gente.